casa de Rômulo é toda tricolor, toda mesmo. As paredes, o telhado, o telefone e até a geladeira. Rômulo tem Bahia no nome e na pele. Leva o hino do time tatuado nas costas. Time de primeira. Esse último sábado foi um dos dias mais felizes da minha vida, com Bahia subindo a Série A. 13 de novembro de 2010, o dia da volta. Sete anos foi o tempo que o Bahia levou para trilhar o retorno à Série A. Caminhada longa e difícil, mas o time nunca esteve só. Essa gente que com poder aquisitivo, essa gente sem emprego, essa gente descalça e com sapato importado, com carro importado de ônibus ou até a pé. Essa gente se une em benefício do Bahia. Isso para mim foi o que mais me gratificou. Choro no gramado, choro também na arquibancada. Acabou, passou na primeira. Lembra do Jailton? Nem quando o Bahia estava na Série C, ele perdeu a esperança. Chega de sofrimento. Lágrimas agora, só de alegria. A gente está na primeira. Bahia 3, Portuguesa 0. Foi esse resultado que garantiu o acesso. A festa que começou no campo, continuou no vestiário e terminou nas ruas. O carnaval fora de época tricolor arrastou uma multidão atrás do trio. A subida não terminou com o time na Série A, não. Ainda faltava subir a Colina Sagrada. E aqui no alto, agradecer ao santo de maior devoção do povo baiano, Senhor do Bonfim. Foi o que fez seu Carlos. Pedi ao Senhor do Bonfim que me dê saúde e proteja o nosso Bahia na primeira divisão, que não sai mais nunca. Jejum de títulos, crise, rebaixamento, tragédia da Fonte Nova. Depois de tudo isso, finalmente eles podem dizer, sim, o tricolor voltou. É sete anos, não é sete dias, nem sete meses, é muito sete anos. Com isso aqui entalado, velho. Agora só existe uma letra no nosso ABC, que é a primeira divisão, pô. Tô voltando pra você, yeah. Você sabe, tenho saudade da vontade de... Com a torcida. E o Bahia passou sete anos longe da primeira divisão, mas o drama da torcida começou, ó, bem antes disso. No Brasileirão de 96, o time já brigava contra o rebaixamento. De lá pra cá, o tricolor chegou a passar dois anos na Série C. O Bahia voltou à elite, mas foi sofrido, viu? Ah, foi! A relação do Bahia com a Série B começou em 96. Somente na última rodada, o Bahia escapou do rebaixamento, com esse 1-0 em cima do Flamengo no estádio de São Januário, gol de Edmundo. No ano seguinte, não teve jeito. No dia 8 de novembro de 97, empate de 0-0 com Juventude na Fonte Nova e a queda para a segundona. Em 2000, com uma virada de mesa, a CBF criou a Copa João Avelange para substituir o Campeonato Brasileiro. O Bahia voltou como convidado. Mas não durou muito na Série A. No dia 14 de dezembro de 2003, começou a pior fase da história do tricolor. A goleada sofrida para o Cruzeiro, 7-0 na Fonte Nova, mandou o Bahia de volta para a segunda divisão. O então adolescente Jailton já estava lá na arquibancada, sofrendo. Em 2004, a campanha foi até boa. O Bahia chegou ao quadrangular decisivo, chegou à última rodada com chances de subir, mas perdeu na Fonte Nova para o Brasiliense, 3-2, e ficou na Série B. Em 2005, o que já era ruim, ficou pior ainda. A derrota para o Paulista em Jundiaí mandou o Bahia para a Série C, a terceira divisão do futebol brasileiro. Agora é o inferno. E foi. Em 2006, ficou lá mesmo na C. A derrota para o Ipatinga, 2-0 na Fonte Nova, foi a gota d'água na paciência do torcedor, que invadiu o campo, muita confusão, muitos feridos. Ainda nesse ano, o time levou de 7 do Ferroviário, em Fortaleza. O torcedor Binha quase foi à loucura. Oh, meu Deus, eu quero Bahia na Série B! Eu não aguento mais, eu não aguento mais! Em 2007, a história parecia se repetir. Na última rodada da segunda fase, o Bahia precisava ganhar do Fast na Fonte Nova e torcer
para o Rio Branco não ganhar do ABC. O jogo lá no Acre terminou 0-0. Só que esse era também o placar da Fonte Nova até os 50 do segundo tempo, quando Carlos Alberto cruzou e Charles fez o gol salvador. Olha o Jailton aí de novo, como chora esse menino tricolor. O time engrenou e conseguiu voltar à Série B. Mas no jogo que era para ser de festa, tragédia. Parte da arquibancada da Fonte Nova caiu. 7 torcedores morreram no acidente. Em 2008, sem a Fonte Nova, o Bahia mandou seus jogos em Feira de Santana. Campanha ruim, ficou na B. Em 2009, de volta a Salvador, jogando no estádio de Pituaçu, outra campanha fraca. A briga foi para não cair novamente. Em 2010, mudanças e, enfim, investimento. O presidente Marcelo Guimarães Filho contratou Paulo Angione como gestor de futebol. O técnico escolhido foi Renato Gaúcho. O time começou bem no brasileiro. Nas 6 primeiras rodadas, esteve 5 vezes dentro do G4. Mas aí foi caindo. Goleado pelo Icasa, 4-0, perdeu para o Duque de Caxias em Pituaçu. Levou 4 também no Guaratinguetá. Um convite do Grêmio acabou tirando o Renato Gaúcho e mudou a história do Bahia na Série B. Márcio Araújo entrou e se deu bem. O time engrenou, fez boas atuações, teve grandes resultados. Um 4-2 na Portuguesa no Canindé, 2-1 na Ponte Preta em Campinas, 2-1 no Sport em Recife, sem 5 titulares. Algumas derrotas, a pior delas para o Icasa em Pituaçu por 4-2, não tiraram a confiança. O tricolor está a 20 rodadas seguidas dentro do G4. A vitória em cima da Portuguesa, sábado passado em Pituaçu, com toda aquela festança da torcida, só carimbou o acesso. 7 anos depois, o Bahia está de volta à elite do futebol brasileiro. Eduardo, a gente volta já já pra lá. Dá um tempo na música remix. Ainda hoje tem Rodrigo Del Careca, as musas Ivete, Claudinha Leite, cada uma falando do seu time predileto. Mas agora a gente vai dar uma relaxada no reggae do hino tricolor com a banda Folha de Chá. Eu sou bicampeão, eu sou bicampeão da primeira divisão. Quando o esquadrão ganha, é aquela alegria. De manhã no outro dia eu só volto pra casa com a camisa do Bahia. Quando o esquadrão ganha, é aquela alegria. De manhã no outro dia eu só saio de casa com a camisa do Bahia.